Fala aí, pessoal, tudo beleza? Aqui quem fala é o seu amigo Guilherme Oza. Eu trago pra vocês mais um vídeo do game Mario Party 10, jogo exclusivo para Nintendo Wii U. Antes de começarmos o vídeo, eu gostaria encarecidamente de pedir pra vocês deixarem um gostei, deixem um like aí, clica no joinha que me ajuda demais no feedback desta série maravilhosa. Muito obrigado pelo seu like. Bom, vamos lá então, vamos continuar aqui no modo Amiibo Party e hoje vamos utilizar o Senhor do Bigodão, o Mestre do Rage, o canhoneiro do Mario Kart. Estamos falando do Luigi. Então nós vamos jogar com o Luigi hoje, né? Vamos botar aqui o Amiibo dele. Let's do it! Let's do it! Let's play! Vamos dar um delete, delete game data, né? Ali nele. Pra deletar o Smash Bros. Daqui. E esses personagens eu vou deixar aqui pro Mario Party mesmo, né? Ok? Dados deletados. Vamos retornar aqui. E vamos ver, vamos botar um equipamento nele, talvez. Dá um ok. E vamos dar um ok e salvar o Amiibo. Eu tava configurando ele aqui bonitinho, né? Eu tô agora com o poder Pipe. E vamos mudar aqui o pessoal que vai comigo. Podem ser vocês, tudo bem. Vamos dar um next aqui. Vamos colocar agora o tabuleiro do Luigi. Olha o tabuleiro do Luigi. Muito bonito, cara. Luigi Board. Vamos dar um start. E vamos iniciar as nossas aventuras. Let's go. Colete moedas enquanto se move pelo tabuleiro. E troque por estrelas. Caraca, a trilha sonora é muito boa. Desse board do Luigi. Vai começar então, Amiibo Party. Vamos lá, vou pegar cá porque eu sou rico e eu tirei um 5. Eu nunca vou em primeiro, né? Vou em segundo lugar logo depois do Toad. Com 20 moedinhas. Primeiro round. Iniciei a jogada. O Toad. Toad vai jogar seu dado normal. Vocês viram ali que já tem as estrelas, né? Naqueles jackpots do Luigi já foram armazenadas moedas. Jogou aí seu dado. Tirou um 3. Com 3 ele vai ganhar mais 3 moedas. Vai a 23 moedinhas. Beleza. Vamos lá. Vamos para a minha primeira jogada. Vou jogar também meu dado normal. Ih, eu ativei o especial? Caraca, ativei o especial mesmo. Então tá, eu troquei de lugar com eles. Vamos ver onde é que eu vou parar. Parei ali. Beleza, então se eu tirar um número mais alto eu consigo chegar na estrela. Vamos lá. 5 ou 6? 5 ou 6? 5 ou 6? 5 ou 6, 5 ou 6, 5 ou 6? 5! Beleza, eu vou começar comprando já, cara. Caraca, e tipo, eu botei o Amiibo muito errado. Não era pra ter usado o poder ainda que eu equipei. Mas peguei a primeira estrela e já temos uma ali na frente, né? Vamos andar mais uma casa. Coin Pot! E eu vou receber as moedas que estavam armazenadas. Beleza, fui a 4. Vez o Donkey Kong. Donkey Kong vai jogar seu dado normal. Donkey Kong tira um 5 também. E vai parar ali nas moedinhas. Ganha mais 3 moedas, vai a 23. Vez do Yoshi. Yoshi vai jogar seu dado comum também. Dado comum ele tira um 2. E ele vai parar no bagulho random, né? No Special Event. E nesse Special Event, vamos ver o que ele vai fazer, o que ele vai fazer, o que ele vai fazer. Vai trocar de lugar com alguém. E vai trocar de lugar com o Donkey Kong. Beleza. Segundo round. Ganhamos mais moedas nos potes, mas agora é 1x3, eu contra todo mundo. Mesmo que eu ganhe e ganhe as 15 moedas, eu não vou ter dinheiro suficiente. A gente vai jogar aqui o Watermelon Wailing. Vamos ver como é que funciona o Watermelon Wailing. Watermelon Wailing. Tá, deixa eu ver. O solo player acerta os outros com a marreta. E os rivais têm que tentar correr. Ok, vamos lá então. Pior que mesmo ganhando, eu vou ficar com 19 moedas e não vou conseguir comprar a próxima estrela, né, cara? Aê, quebrei o primeiro. Quebrei o segundo. Donkey Kong é o melhor jogador. Já dá pra perceber. Volta aqui. Quebrei. Quebrei os três Watermelons. Uhul! Luigi, win. Flawless victory. Bitch. Mama, Luigi. Mais 15 moedas pra mim e nenhuma pra vocês. Fiquei com 19 moedas, cara. Mais uma eu podia comprar. Tudo bem. Vamos lá, para mais um turno de jogadas. Iniciamos aí com o Toad. Ai, me derrubou. Toad tirou um 4. Com 4, ele vai parar no Special Dice Block Space. E nesse Special Dice Block, ele vai acabar saindo com...
Um dado reverso. Agora é minha vez. Eu vou querer tirar... Cara, um 3 ou um 1 seriam excelentes. O 3 seria o melhor, eu acho. Vamos ver. Quanto que eu tirei? Tirei um 6, eu não vou ter dinheiro. Eu vou passar pelo negócio. Dash. Vamos lá. Vamos dar um ok aqui. E eu peguei o especial. Caraca, o Dash Special é muito bom. Tá, vamos lá. Não tenho dinheiro ainda. Faltou uma coin. E agora tem um Poltergeist. Você pode roubar estrelas e moedas com Poltergeist. Você precisa de moedas para roubar uma estrela. O que você quer roubar? Moedas, porque ninguém tem estrela. Agora nós vamos utilizar aí a soma de moedas. E agora eu ganhei o que eu precisava. Porém, eu já passei da estrela, então não faz diferença, né? Okidoki, andei mais um. Ganhei mais 3 moedas. Fui a 27. Próximo turno é o turno do Donkey Kong. Donkey Kong joga seu dado normal. Jogando seu dado normal, ele tira um 5. Ele vai passar ali pelo Yoshi e vai ganhar 3 moedinhas, indo a 23 também. Agora por último, mas não menos importante, a vez do Yoshi. Yoshi tira um 6 e eu acho que agora ele vai conseguir comprar. Ah não, ele parou no Warp. Parou um pouquinho antes da estrela. Tirando um Warp, aí ele vai teleportar ali pra trás pra ter mais uma chance de pegar a estrela no próximo turno. Vamos agora pro Round 3. Mas antes, um Free For All minigame. Cada um por si, Deus por todos. E nesse Free For All minigame nós vamos jogar o Cliffside Crisis. Um velho conhecido nosso, provavelmente eu vou ganhar porque eu nunca perdi nesse aqui, né? E é só me concentrar que vai dar tudo certo. Vamos lá então, é só escapar dos bagulho que vão caindo, né? O último que sobrar no topo, ganha. Simples assim. Vamos lá, brothers. Let's go! Ó, começou ali, olha. Começou, hein? Calma. Vai dar tudo certo. Falta ele ali, ó. Volta. Leve volta. Quase morri. Ele tá parado ali, cara. Haha, caiu, ganhei. Chupa, Toad, você não é páreo para mim. Luigi wins. Flowers victory. That's right. Tá, agora eu vou testar o poder especial que eu peguei. Mas não é meu turno ainda, né? Quem joga primeiro é o Toad. Toad joga seu dado normal. Jogando seu dado normal, ele tira um 6. Excelente. Tira um 6, para aí nas moedas, ganha mais 3, vai a 30 moedinhas. Beleza. Agora eu vou usar meu poder especial, Dash Special. Você pode rodar 5 Dice Blocks por um Quick Dash. Vamos ver como é que funciona isso aqui. Oh, que legal. Dash Special. Caraca, são 5 mesmo. Que rolem os dados. Números altos, números altos. Beleza. Tirei 23, acho que vai dar pra dar toda a volta no recinto. Ou não. Não, mesmo com isso... Opa, dá pra pegar de novo. Vamos pegar e equipar o token. É nóis. Yuhu. E agora, se eu parar no mais 5, no 5 espaços, 5 espaços, 5 espaços, go forward, go forward, go forward. Go forward, go forward. Ah, ganhei 5 moedas, mas um pouco eu tinha conseguido. Bom, tudo bem, eu quase peguei. Fui a 42. Vamos lá. Próximo a jogar o Donkey Kong. Donkey Kong, se tirar um número alto, já pega a estrela. Tirou um 5, vai garantir a estrela pra ele. Pegou ali a estrelinha. E vai assumir aí a segunda colocação. You got a star! Mais um. E agora ele vai ali no Poltergeist, cara. Eu tô com medo disso. No Poltergeist, ele teria que apostar moedas pra pegar estrelas. E ele vai pegar moedas. Ufa, que susto. Ele somou bastante moedas aí. Tirou 1, 3 e 3. Com isso, Donkey Kong ganha 7 moedas, indo a 13 no total. Vai andar mais uma casa e vai ganhar mais 3 moedas. Foi a 16. Ótima jogada dele. Vez do Yoshi. Yoshi vai jogar seu dado normal, tira um 5. Com um 5, ele vai parar no mesmo espaço que eu. Um Special Event, né? E no Special Event, ele vai avançar 5 espaços. Avançando 5 espaços, ele vai poder parar ali no Poltergeist. E agora é isso aí que me preocupa, ó. Ele tá gastando moedas, ele vai tentar pegar estrelas. Ah, não, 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 minha não, minha não, minha não. Tirou a estrela do Donkey Kong. Foi pro Yoshi, isso é muito perigoso, cara.
Além disso, ele vai andar mais dois espaços, parando ali no espaço comum. Quarto round. Tá tendo muito mais moedas ali, mas a gente vai pra um free for all, cada um por si, Deus por todos. Essa partida tá prometendo, cara. E a gente vai jogar agora um Goomba Gotcha, que eu já me ferrei uma vez, né? É só encontrar os Goombas que a gente precisa e apontar pra eles antes de todo mundo. Vamos lá, é point and click. Vamos só ajustar aqui meu sensorzinho, calma aí. Que ele tava ali embaixo, né? Pronto, meu sensor do Will. E agora vamos jogar. Vamos lá. Find the Goomba, gordão feio. Achei. Achei. Achei ali. Achei um ali. Tem um ali também. Achei um ali. Ali atrás. Ah, desgraçado. Quem tá competindo comigo é o Yoshi. Já me perdi, eu me perdi. Ali. Aqui também. Mais um ali. Mais um aqui. Um aqui. Pronto. 14 a 3. Chupa que é de uva. Luigi win. Flawless victory. I'm a superstar. Ainda não. Not yet. Esse tabuleiro do Luigi é muito louco, cara. Vez do Toad. Toad vai jogar seu dado normal. Tira um 4. E ele vai se teleportar com o cano. Vai parar lá na frente da estrela. Errou feio, Ruhuti. Tá, vamos lá. Quantos moedas eu tenho? 51. Eu vou ativar meu poder especial. Poder especial que foi o que eu peguei antes também, né? Que dá pra jogar 5 dice blocks de uma vez. Isso é muito roubado. Vamos lá. Que rolem os dados altos. E não vai chegar lá. 15. Tá. Vamos nessa. Poltergust. Vai escolher qual que eu quero. Eu quero estrela. Então eu vou depositar moedas. E eu vou tirar a estrela do Yoshi. E quantas mais estrelas eu gastar, mais eu tenho sucesso. Vou gastar 30. 30 moedas. Quanto mais moedas eu gastar, mais eu tenho sucesso. Gastei 30 moedinhas. Vamos tentar pegar. Suga, suga, suga. Peguei. Chupa aí, meu filho. Peguei a estrela do Yoshi. Uma superstar. E agora eu vou andar mais várias casas, né, cara? Dá pra pegar o Bowser? Não. Não quero. Aê. Coin pot. É bom. Não vai me garantir a estrela. Mas eu vou pegar mais 8 moedas. Fui a 29. Beleza, é a vez do Donkey Kong. Donkey Kong joga seu dado normal. Jogando seu dado normal, ele tira um 2. Um 2 vai deixar ele no Special Space. Special Events, né? E no Special Event, ele vai... avançar 5 espaços. Gelaram aí, né? E parou ali no espaço sem acontecer nada. É a vez do Yoshi. Yoshi joga seu dado normal também. Tira um 3 e ele vai parar no Jackpot. Ele vai pegar muitas moedas. Olha isso. Coin Pot. Meu Deus. Ganhou 30, foi a 42. Caraca. Round 5. Mas antes do Round 5, Free For All Minigame. Cada um por si, Deus por todos. E neste Free For All nós jogaremos Platform Push. É só empurrar as inimigas pra fora da plataforma. Não tem muito segredo. Vamos ver aqui. Platform Push, um para socar e para pular. Beleza, vamos lá. É o Smash Bros. Brown. Ai, não era Smash Bros. 4, né? Wii U. Já joguei um pra fora. Ganhei. Chupa. Primeiro lugar. Luigi, win. Flawless victory. Wins, na verdade, né? É nice. Mais 10 moedas. 5 para o Yoshi. Que pegou um jackpot desgraçado, né, cara? Perigoso. Quando chegar naquele poltergeist vai me dar um medo. Agora a vez do Toad. Toad, não importa o número que tirar, vai chegar até ali. Tira um 6 ainda esse desgraçado. E eu tô prevendo pior. Ah, não. Mas ele não tem dinheiro. Tá, ok. Ele vai comprar a primeira estrela. Vamos ver onde é que vai aparecer a próxima. A próxima aparece ali. E ele tem uma grande chance de pegar no próximo turno. Ah, ele vai pegar o coin pot. Ah, não. Ele vai comprar a próxima. Se somar 20,
Somou 20. Na próxima ele compra mais uma estrela. Caraca, mano. Vamos usar um normal dice block. Vamos pegar aqui o meu amiibo. E que rolem os dados. Que vença a melhor criatura. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mario, can play on Mario Board. Não quero, não gosto do Mario Board. Vamos lá, avança 5 espaços. Avança 5 espaços, avança 5 espaços. Avança 5 espaços. Não vai, nem ferrando. Get a special dice block. Vamos ver que dice block eu vou pegar. E eu peguei 1, 2, 3, o mais lixo de todos. Jogo ruim. Próximo é o Donkey Kong. Donkey Kong joga seu dado normal. Tira 1, 2. E agora a minha única esperança é que ele troque de lugar com o Toad. Troca de lugar com o Toad, troca de lugar com o Toad, troca de lugar com o Toad. Troca de lugar com o Toad, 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 com o Toad. Isso! Chitaga o Biru. Muito bom. Ok, a vez do Yoshi. Yoshi joga seu dado normal. Tira 6. E com 6, ele perde 3 moedas. Se ferrou! Ok, vamos para o 6º round. Mas antes, como sempre, um free-for-all minigame. Então, 44 moedas, cara. É nóis. Vamos lá. Ai, não. Esse aqui é o pior. O Fruit Cahoots é o pior de todos, cara. Eu vou perder esse. Esse é muito ruim, cara. Esse é muito ruim. É votar e sem choro, cara. Vota e sem choro. Não tem. É por sorte. Pura. Tá bom. Vamos lá. Don't move. Ah, não. Não acredito. Ninguém apertou pra mover. Eu vou escolher mover. Aí, agora eu vou ganhar 3. Ganhei 3. E eu acho que tá com 6 já. Beleza. Como eu planejei. É, se bem que ele ganhou 7. Ah! Move. Ah, tu apertou também, seu macaco desgraçado. Ele sabia disso. Tá, eu vou ter que mover também. Ah, não, não. Ah, não acredito, eles me rolaram. Não se mova. Só o Yoshi. E o Yoshi se ferra. Não move. 3, 1, 2, 3. Fui a 8. Peguei segundo lugar. Tá mais do que bom, cara. Mais do que bom. Pai, esse minigame é muito difícil. E assim, Donkey Kong vence. Beleza. Agora a gente vai pro próximo turno e vai ser a vez do Toad. Como ele foi trocado de lugar, o Toad não vai chegar na estrela. E eu vou ter uma chance. Tá, Toad joga o seu dado normal, tira 5. E com 5, ele para ali e ganha 3 moedas. Agora vai ser a minha vez. Eu preciso tirar 5 ou 6. 5 ou 6? 5 ou 6? 5 ou 6? Vai, monstro! 6! Uhul! O destino tá me sorrindo hoje. A sorte hoje tá boa. Vamos comprar. Ok. Comprei. Fui a 3 estrelas. Muito bem! Agora eu ando. Caraca, não acredito. Tá, vamos lá. 4, 5, 6. Eu vou pegar. E se eu parar ali naquele espaço e tirar o de 5 spaces pra frente, eu compro mais uma estrela. Vamos lá, special event. 5 spaces. Vai, mais um, mais um. Não. E quem eu vou pegar? Eu vou pegar o quê? Mas olha o que eu vou pegar. Peguei 4, 5, 6 também. Beleza. Vez Donkey Kong, Donkey Kong tira número baixo, número baixo, número baixo, número baixo. Tira 5, caramba. Mas ele vai embora, ele vai embora. Falou, trouxa! Falhou! Caraca, velho, eu tô com muita sorte, mano. Esse jogo tá louco. É a vez do Yoshi. Yoshi vai jogar seu dado normal. Tira 4. 1, 2, 3, 4. Ganhou 3 moedas. Foi a 50. Vamos lá, pro round 7. Ganhamos mais moedas ali. Caraca, aquele ali tá com muita grana. Vamos para um free-for-all minigame. E neste free-for-all nós vamos jogar Balance Brown, que eu nunca ganhei também, né? Vamos lá, vamos tentar nos concentrar. Eu sempre me perco nos controles, parece que dá uma descalibrada, né? Descalibra o controle e buga. Mas vamos lá. É só rolar em tudo.
Trago esta rosa para lhe dar. Aqui. Sai da minha frente, moleque. Tá, vamos lá. Vamos lá, Luigi, vira aqui. Vira ali. Isso, ganhei. Ah, não, não ganhei não. Que droga. Faltava um... Bom, fiquei em segundo. Hong Kong ganhou mais uma, cara. Ele tá perigoso. Bem perigoso. Tá, vamos lá. Quem é o próximo? Toad. Toad tirou 3. Ok, perfeito. 3, ele perde 3 moedas. Agora é minha vez e eu vou pegar essa estrela. Você tem que ver quanto dinheiro eu tenho. 29, perfeito. Vamos usar meu poder especial. Vamos. Eu disse poder especial. Ué? Aí, foi. Eu botei o Amiibo e o Luigi não tava querendo reconhecer. Use Dice Block. 4, 5, 6. Joga. Tirei um 6. Isso é perigoso, hein? Ih, acho que eu vou parar no Bowser Space. Me ferrei. Me ferrei geral. Tá, peguei Star. Ai, meu Deus. É, vou parar no Bowser Space. Bom, vamos usar um Poltergust, então, pra tentar melhorar tudo. Pegar coins. Virei coins. O Bowser Space pode mudar tudo, cara. Pelo amor de Deus, não tira minhas estrelas, Bowser. Não tira minhas estrelas, Bowser. Eu te amo. Você é legal, Bowser. Yoshi, não? Parei ali. Bowser Space. Meu Deus. Ele chegou. Calma, Bowser. Calma. Calma. Ah, perdi uma estrela. Jogo ruim. Ah, caramba, cara. Sacanagem, hein? Maldade isso aí. Maldade isso aí, hein, Bowser. Maldade, cara. Você vai ver, eu vou chamar meu pai. Tá. Toad joga. Donkey Kong joga, tira um 2. Vai ganhar o Coin Pot. Eu preciso ganhar o próximo minigame, cara. Pra recuperar a estrela que eu perdi. Preciso ganhar o próximo minigame. Tá. Vez do Yoshi. Yoshi tira um 2. E ele não pode trocar de lugar comigo. Ele não pode trocar de lugar comigo. Ele não pode trocar de lugar comigo. Sem change another player. Change another player. Não. Vai 5 espaços pra frente. Ok. Vou avançar 5 espaços. E vai parar ali no espaço normal. Rodada 8. E agora nós vamos ter um free for all minigame. Por favor, um que eu possa ganhar. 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 Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Meu Deus, esse é muito difícil. Ice slide. Ice slide e o slide. Ok. Vamos ver de novo as regras. B. Pra cima pra pular. Ok. Pula. Derrapa. Ok. Vamos lá. Pula. Pula. Derrapa. Pula. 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 Derrapa. Pula. Derrapa. Pula. Pula. Derrapa, pula, pula, derrapa, pula, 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 derrapa, pula, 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 derrapa, pula. Agora, corre, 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 corre. Primeiro lugar, ganhei. Meu Deus, meu braço vai ser arrancado. Mas eu fui muito bem, cara. Ganhei 10 moedas. Chupa, pessoal. Mais 10. Muito bem, Luigi. Tá jogando muito, cara. Luigi é meu melhor personagem. Essas network. Homestretch. Vamos lá ver a pontuação. Primeiro lugar, eu com 3 estrelas e 25 moedas. Segundo, Toad com 1 estrela e 37 moedas. Terceiro lugar, Yoshi com 0 estrelas e 53 moedas. Em quarto lugar, Donkey Kong com 0 estrelas e 47 moedas. Donkey Kong ganha um coin bônus. Ganha um coin bônus de apenas uma moeda. O que me preocupa é a Poltergust. E a partir de agora a gente pode comprar 2 moedas se nós tivermos. Tá, vai jogar o Toad. Toad tira 1, vai pegar um Warpipe. Ele vai lá pra frente. Bom, como eu vou poder comprar só uma estrela, então ele vai comprar a próxima. Tá, beleza. Até entendido. Minha vez, vou jogar um dado 4, 5, 6 pra garantir as estrelas. E eu tiro um 4. Tranquilo. Vou passar pelo Toad. Vou comprar uma estrela, vou deixar uma ali.
o que é muito bom. E agora foram pra lá. Beleza? Vou avançar uma. Peguei um Special Dice Block. E o Special Dice Block que eu pego dessa vez é o Double Dice Block. Agora é com Deus. Tá, quem é o próximo? Donkey Kong. Donkey Kong vai jogar sua moeda. Tirou um 3. Ele vai parar ali no negócio. Espero que ele troque de lugar com alguém. Troca de lugar com alguém, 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 cinco espaços. Ele vai comprar. Ó, essa jogada ele pode mudar tudo. O que, que vai acontecer? Se ele quiser, ele vai gastar moedas. Ele vai pegar a estrela de alguém. Provavelmente ele vai tentar pegar a estrela minha. Não, não conseguiu. Falhou. Muito bom. Falhou. Agora ele só pode comprar uma estrela. Acabou desperdiçando dinheiro aí, né, pra me ferrar. Pegou uma. E com 18 moedas. Ok. Estrelas foram lá pra frente. Perfeito. Tá, ele vai andar mais um pouquinho. Agora vai ser a vez do Yoshi. Yoshi joga o seu dado normal também. Tira um 2. Com 2 ele vai parar também ali no Special Event. Special Event. Vamos ver o que vai acontecer. Vai avançar 5 espaços e vai tentar roubar a estrela também. Com certeza. Poltergust. E vai tentar roubar a minha, né? A minha também, né? É a minha, óbvio. Pegou só a banana de papel, eles estão gastando só 10, cara. A chance de pegar a estrela gastando só 10 moedas é ridículo. Eles estão morgando. Se eles gastassem mais dinheiro, eu tava ferrado. Round 9. Mas antes, nós teremos Free For All Minigame. E nesse Free For All Minigame, nós vamos jogar Magma Meltdown. É só escapar do magma. Não dá nem pra pular, nem pra socar, nem nada. É só andar. Vamos lá. Magma Meltdown. Start. Let's go, bitches. Yo, bitch. Get off the way. Get off the way. Get off the way. Tá. Vamos começar. Oi. Vai embora. Dá pra empurrar ele sim, cara. Morreram. Ganhei. Haha, eu fiquei silencioso ali porque estava me concentrando, hein? E aí ganhei mais 10 moedas, mesmo assim não vai ser suficiente pra comprar uma estrela. Que droga, cara. Tô só com 5, se eu tivesse um meio de ganhar moedas rápidas agora. Moedas rápidas. É o Toad. Jogar seu dado, tira um impressionante 6. E com 6 impressionante ele pega 3 moedas, quer dizer que no próximo turno ele vai comprar 2 estrelas. Ok. Minha vez. A não ser que eu possa impedir. Eu invoco o Mago Negro. Não, pera, o Mago Branco. Isso, 5. Paul. É isso aí. Vou lá, pegar o Paul. Poder do pau. Que se fala pau, na verdade, né? Não é Paul, é pau. Que é o som de explosão. Agora eu vou pegar um Warp. Isso pode ser muito interessante pra mim. Vamos lá pra cima. Perto da Poltergust. Já sentindo a maldade, né? Donkey Kong. Donkey Kong vai jogar seu dado normal. Tira um e vai parar no Bowser Space. Pá, se ferrou, brother. Ele já tá ferrado. Bom, mas desculpa a expressão, mas o que é um peido pra quem já tá cagado, né? O cara se ferrou todo. Perderam uma estrela. Acho que ele nem tem estrela. Se ele tiver, ele perdeu agora. Perdeu, Playboy. Perdeu. Ele saiu do páreo. O único capaz de me derrotar é o Toad. Tem que ter uma combinação muito louca pra ele me vencer. Agora a vez do Yoshi. O Yoshi vai jogar seu dado normal. Tira um 4. E vai pegar aí 3 estrelas, né? 3 estrelas na... Nossa, 3 estrelas. Vai pegar 3 moedas. Vai a 47. 50, na verdade, né? Agora, final round. 1x3 minigame. O último minigame do jogo. Donkey Kong contra todos. E agora nós vamos jogar um Chip Chip Check. Ok. Vamos lá. E é 5 moedinhas se nós vencermos. Chip, chip, check. Solo player tenta distrair os rivais. E os rivais devem contar o número de chip chips. Ok, isso vai ser complicado. Vamos lá. Vamos contar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16. Nossa, que horror. 3, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. São 18 chip-chips. Eu creio que sejam 18. E eu vou ficar com 18.
Não mexam. Ok. Eu vou apostar 18. Vamos ver. 18! Ganhei! Yuhuu! Chupa, que é de uva. Take them all. Challenge complete. Acho que eu venci todos os minigames. Foi isso? Ou fiquei... Não, teve um que eu fiquei em segundo. Pode crer. Não, mas tudo bem. Vai o Toad. Toad vai jogar qualquer dado aí. Se ele não tirar um... Tirou um! Que lixo! Que lixo! Agora não tem como vencer. Otário! Tirou um, otário! Trouxa! Trouxa! Let's go! Eu vou jogar 1, 2, 3 para não ter qualquer possibilidade. Opa, vou ativar o pau. Vou ativar o pau aqui. Hop. Beleza. Eu vou ativar 1, 2, 3 para não ter qualquer possibilidade de eu cair no Bowser Space. Vamos lá. Pronto, voltamos, galera. Pequeno corte. Vai, joga o dado 1, 2, 3. Tiro 2. Tinha 3, 2, 3. E agora eu vou tentar sugar uma estrela. Tentar sugar uma estrela do Toad. Vou gastar 20 moedas. Eu acho que não vai ser suficiente, mas vamos tentar. Absorver! Peguei bola de papel. Não peguei ela. Tudo bem. Agora eu vou andar mais uma casa e ganho 3 moedas. Fim dos meus turnos. Próximo a jogar, vamos ver quem vai ser, é o Donkey Kong. Donkey Kong joga seu dado comum, tira um 2 e vai acabar com mais 3 moedas. Cara, esse jogo realmente vai ser bicha destruidora mesmo, hein? Porque eu acabei com todo mundo, cara. Pó! Vai o Yoshi. Yoshi joga seu dado comum, tira um 4. Tirando um 4 vai garantir que ele fique ali no Special Event. E agora independe meio que ele vai fazer, né? Ele vai avançar 5 espaços. Pode comprar as 2 estrelas e mesmo assim não vai ser suficiente pra ganhar de mim, né? Comprou as 2. Pelo menos ele vai pular pra segunda colocação, né? E vai aparecer as estrelas ali em frente. Parou ali. De boa. E acabou o nosso circuito. Agora vamos para a premiação. Cerimônia de premiação. Resultados. Em quarto lugar, Donkey Kong com 0 estrelas. Ah, triste. Em terceiro lugar, Toad com 1 estrela. Uhum. Em segundo lugar, Yoshi com 2 estrelas, ganhando o final do último turno, né? E em primeiro lugar, nós temos Luigi, o Mario Verde, com 4 estrelas. Você é destruidora mesmo, hein? Então no próximo vídeo, eu vou botar no modo Heart. Vamos salvar os novos tokens que nós recebemos. Pronto, salvamos ao Amiibo. E Luigi é o vencedor. I'm the superstar. Parabéns. Se eu sou o superstar, cara. Mais 20 pontos. Final. Eu em primeiro com 4 estrelas e 12 moedas. Segundo lugar, Yoshi com 12 estrelas e 14 moedas. Terceiro lugar, Toad com 1 estrela e 49 moedas. Em quarto lugar, Donkey Kong com 0 estrelas e 26 moedas. Temos aí o gráfico. Gráficos. Fui galgando, né? Vocês viram que o meu crescimento ele foi estável, eu não tive nenhuma queda, eu fui subindo. Já o Yoshi, coitado, teve uma queda bem grande ali, né? Depois ficou estabilizado. Ok. Vamos para o main menu. Muito boa essa partida, cara. Essa foi destruidora, cara. Essa foi avassalador. Bom, pessoal, isso que eu queria mostrar pra vocês é isso aí. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo até o final, espero que tenham gostado. Se gostaram, cliquem no gostei, se gostaram mais dos meus favoritos. Se quiserem ver mais vídeos, se inscrevam aí no canal. No mais, é isso aí. Muito obrigado e até mais.